E aí, galera, tudo bem? Boa tarde. Boa Galera, tarde. Boa tarde. Galera, vídeo rápido aqui, ó. Camiseta Dona e Vida saiu hoje, graças a Deus. A Samira mostrando a camiseta. Aqui atrás, ó. Aí, galera, da hora a camiseta. Galera, vou deixar na descrição desse vídeo aqui o link do sorteio, tá? Que eu tô anunciando o sorteio, tá? Mas não é o vídeo que eu quero ainda, tá? Então eu vou pedir pra vocês compartilharem. Hoje não deu pra fazer nenhum voo, mas se Deus quiser, amanhã a gente vai conseguir fazer um voo, tá? Galera, muito obrigado, viu? Compartilha com os amigos. Dá um like. É isso aí, galera. Forte abraço. Fique com Deus. Falou.